A Câmara Municipal de Goiânia devolve para a Prefeitura 17 milhões de reais que sobraram da verba anual de manutenção da casa. Para o prefeito Iris Rezende, o dinheiro chega em boa hora e será destinado ao pagamento do funcionalismo. 7 veículos e mais um cheque no valor de 17 milhões de reais. Essa foi a devolução feita pela Câmara Municipal para a Prefeitura de Goiânia. O dinheiro é resultado da economia da Casa Legislativa, cerca de R$ 1.400.000 por mês, com a renovação de contratos de prestadores de serviços e licitações em pregões eletrônicos. A casa deixou de gastar parte da verba. Os veículos da frota de 2010 foram substituídos recentemente e os carros oficiais, que não estavam sendo usados, entregues em bom estado para a Prefeitura de Goiânia. Criamos um núcleo de transporte, com isso a nossa frota teve uma otimização. Além dos 17 milhões, hoje nós doamos 7 veículos à Prefeitura para que ela possa melhor utilizar esses veículos em prol da cidade. O dinheiro que chega de surpresa aos cofres da Prefeitura de Goiânia seria suficiente para construir 425 casas populares ou asfaltar 18 bairros da capital. Mas a prioridade neste momento de crise é pagar o funcionalismo público. Agora, a nossa primeira preocupação no mês de dezembro é conseguir pagar a folha, décimo terceiro e todas esses débitos inadiáveis. Quer dizer, vem socorrer a prefeitura.